Vamos lá, pessoal. Com muito carinho, a pergunta que foi feita, professor Júlio, é fácil mudar de nome no Brasil? A resposta é sim, é fácil, não é complicado, não é demorado, não é caro. E eu não preciso fazer no cartório, porque nem sempre eu consigo resolver isso com cartório, igual muita gente fala, né, de forma equivocada. A mudança de nome no Brasil acontece a partir de diversas situações. Quero mudar de nome porque o nome me faz mal, me causa pânico, me causa mal-estar, não gosto do meu nome. O nome é subjetivo, quem tem que gostar é você. É possível mudar de nome em diversas situações. Testemunha, mudança de sexo, eu uso o apelido, quero mudar de nome para fazer homenagem a alguém, numerologia, várias situações, vários requisitos, várias teses existem, mas fato é, mudança de nome é rápido, é fácil, não é caro, o custo é muito baixo. Ações rápidas que duram menos de 6 meses. É possível mudar de nome no Brasil, existem diversas oportunidades para fazer isso através da ação de indicação e estudo público.